Vamos pra lá, gente. Vamos gravar vídeo. Eu fiquei bem bonitinha desse pano aqui, que combina com meu vestido, né? Esse vestido aqui, cabo-verdiano, de desenho de terra, pano terra. E o que eu tô fazendo é apropriação cultural, de um lado, porque eu não tenho nenhuma gotinha daqui de Cabo Verde, de origem, né? Mas eu gosto e adoro essa cultura que eu encontrei no meio do caminho dos meus dois países, Brasil e Ucrânia. E desde a infância eu vivo escutando mornas, coladeiras, batuco de Cabo Verde. Eu adoro, admiro essa cultura que nem é minha. Mas de um lado, a minha avó é preta. E eu, nascendo branca, traços da minha mãe, é também a apropriação cultural, porque eu não sou 100% branca, mas tenho aparência bem, que nem dá para adivinhar que eu tenho algumas origens africanas. E de outro lado, estava vivendo na Ucrânia, estava me chamando de, no meio ucraniano, do lado da minha mãe, mas a minha mãe é polaca judeia, nós não somos da origem da Ucrânia, mas me estava chamando de ucraniano, né? Por isso, mais uma apropriação. E o que que é isso? Apropriação. Um rapazinho daqui que é pretinho, mas o seu pai é muito claro e a sua mãe é branca. Ele nasceu preto. Não dá para entender que ele tem tanta origem europeia. Também apropriação. Alguém é preto demais, outro é branco demais. Outro eu não sei. Mas é tudo são piadas. Na verdade, somos tão misturados que às vezes não dá para entender quem é quem. Eu estou falando aqui dessa história da atriz portuguesa, eu acho, se chama Rita. Dizem que a sua avó é daqui de Cabo Verde. Fala que ela colocou trança e todo mundo falou. Não todo mundo, alguns loucos. Mas o povo está do lado dela, né? Porque penteado bonito é um respeito à cultura africana. E o que eu estou fazendo aqui também é um respeito. Estilo, raízes, comida. Eu respeito muito essa cultura que é, de um lado, parecida com nossa cultura lá da Bahia. De outro lado, é bem diferente. Por isso, eu da minha vida posso dizer que é tanto que eu tenho tanta felicidade de ser assim, de origem mistura, de vida mistura, porque uma parte da minha vida eu passei na América do Sul, outra parte na Europa, praticamente na Europa, e terceira parte na África. E essa minha vida, essa minha experiência de viver, de apanhar todas as culturas, apanhar todas as minhas, de um lado todas as origens que eu tenho lá, que eu tenho uma origem de Portugal, outra da Polônia, outra, claro, com os judeus de Israel, também da África, da Angola. Eu tenho sobrenome e tenho origem da África, que é Madizé. Tem muita gente na África do Sul e sendo assim, agora vivendo em Cabo Verde, que é mais uma, que não estou conectada com esse país de sangue, mas conectada da alma, né? Porque tudo está conectado no nosso mundo e é maravilha. Quem sabe que a quarta parte da minha vida eu vou viver nos Estados Unidos. É enorme. E quando alguém agora fala da apropriação cultural, o que que é isso? Que isso, né? Todos nós fazemos apropriação cultural. Eu pintando o cabelo de loiro, que é mais pessoa, que tem pessoas mais do norte, né? Eu não sou nem da Finlândia, nem da Suécia, né? E algumas pessoas até com pele escura pintando o cabelo de loiro. Apropriação cultural. Fazendo trança. Nós não somos da pele preta, mas eu também faço trabalho. Eu fazendo apropriação cultural em dobro, né? Pintando de loira,
com pessoas do norte fazendo trança com pessoas da África. De, ah, me mata, me mata, me mata. Né? Mas o que importa é valorizar como eu gosto do nosso mundo maravilhoso, como para mim é enorme viver aqui em Cabo Verde. Vou fazer um ano sem sei nem em geral. Quanto tempo? Já vivo desde 2019. Adoro esse país, adoro cultura, língua, comida, tradição, tudo daqui, né? Mas todas as origens são incríveis. Será que é ruim que fazemos muita comida asiática? Eu, por exemplo, gosto muito de comida chinesa. Nos Estados Unidos, por exemplo, tudo isso é... Olha só, tem brancas usando tranças, negras pintadas de loira, comendo comida chinesa, assistindo ou escutando música latina, né? É incrível. O mundo está tão rico de cultura, por isso para de, mas eu fiquei calma e tranquila que o povo português tem mais tolerância do que o povo brasileiro, porque no Brasil tem tanta gente fazendo coisas feias, criticando meninas pretas, alisando o cabelo, tipo, ela querendo ter cabelo liso, deixa ela em paz. A branca colocou tranças, ela gosta dessa cultura, ela respeita, deixa ela em paz. Gente, fica mais humano, valoriza mais a nossa cultura, a nossa herança. Eu, quanto vivo mais, né, quantos anos vivo mais, me sinto mais conectada com todos os países que eu passei a, que eu tenho origem, né, conhecendo Polônia, aquelas beiras bálticas do norte, né, de onde eu tenho olho verde e a pele tão clara. Conhecendo Portugal, de onde deve ser eu tenho esse nariz, né? Dizem que eu tenho nariz português. Conhecendo Angola, aquelas terras vermelhas, de onde eu tenho meu caráter africano, brincalhão, assim. Conhecendo Israel, de onde eu tenho essa pronúncia das palavras, né? Que eu nasci assim falando. Conhecendo o mundo inteiro, eu me sinto completa, eu me sinto em casa, em todo o território desse maldito planeta. Me desculpa, dessa bolinha no espaço. Eu, pensando em planeta, me sinto tão feliz, me sinto tão satisfeita, me sinto tão em casa. Devemos valorizar. Eu já falei isso nesse vídeo terceira vez. Devemos valorizar mais nossas culturas, mais nossas origens, mais nossas... Nós não somos russos, né? Somos do mundo. É os russos querendo destruir todas as línguas, todas as culturas, mas não dão, né? Não dão. Tudo vai dar certo. Isso é minha opinião, porque já tanto tempo eu ficando... gostando tanto desse conjunto que eu fiz. Eu vestido, né? Assim, e lenço. E também fiz blusa igual para minha mãe. Temos. Hoje eu queria comprar uma blusa, mas igual a minha mãe. Nós já temos 5 roupas iguais, 5 pares. Por isso não quero mais. Gostamos dessas mesma coisa, mesmo modelo, né? Por isso, assim. Mas, às vezes dá. Eu tenho um macacão e o meu amigo tem camisa, né? De bolinhas, né? Branca de bolinhas pretas. Que a gente estava andando, todo mundo pensou que... Era louco, né? Que a gente foi para tirar foto, né? Ainda não deu, porque eu não... Eu sou fotógrafa. Eu, quando alguém tira a foto de mim, eu vejo os erros, por isso, outra vez. Mas a gente foi passear, ele é apenas meu amigo, todo mundo pensou que somos casal. Eu, na verdade, não devia usar assim com ele, porque nós não somos casal.
Mas isso é outra história, isso é outra história. Mas eu gosto, mas não temos essa intimidade para usar. Só que com meu namorado eu vou usar Family Look, mas com amigo não. Por isso assim, isso é minha opinião, gente, sobre essa história. Até a próxima. Até o próximo vídeo. Inscreve-se. Se você ainda não me segue, inscreve no meu canal, porque eu preciso mais seguidores. E dá-me joinha para eu não estar desistindo. Assim.